Subscribe. The concert. The concert. Saiu do segundo, chega na área, fez bem o lance, vai pro cruzamento, bateu em cima do Diego. Tem escanteio, time do São Paulo, Marcos tá reclamando. O torcedor do Botafogo está vaiando o ataque do São Paulo. De bola ali o Zé Luiz. Diego. Vem o Botafogo. Trabalha com o remo do lance, não pegou. Aí o Diego. Foi esperto, ganhou do Adrian, toca a bola. Hernanes. Ativo no Wellington, recuperação de novo do Botafogo. Ali. André Lima, e já tem gol na rodada, gol do Sport. Sport 1, Avaí Zengo, toca a bola no meio, André Lima abriu do lado esquerdo, boa bola para o Diego, boa recuperação do Leonardo Moura. A bola foi nas costas do Léo Moura, o Diego chegou em boa condição para bater, vale a pena ver de novo o lance. Aí o André Lima, virando o jogo do lado esquerdo, Diego. Reinaldo abriu para dar opção, a bola é para ele. Acompanha o Maldonado. Comentário do PC Vasconcelos aqui na transmissão do PFC. Aí o Diego é zagueiro, mas atua também como lateral. Veio do Barueri, indicado pelo Estema Soares. Fica reclamando o André Lima do toque ali do Fabrício nele, pedindo pênalti. Luiz Antônio Silva. Botafogo tenta sair jogando aqui pelo lado esquerdo com o Diego. Quase 19, no Mineirinho, né, de jogar futebol quietinho e sempre muito eficiente. Aí o Diego, dentro da... para o meio, marcação dupla em cima do Zé Roberto, tirou a bola dele ali atrás do Juninho. Adriano não chegou na área não, ficou aqui no meio, pede... ali o Zé Roberto, a sobra do lado esquerdo, ali o Diego entrou na área, cruzou no meio do caminho, olha o Vitor Simões, ajeitou para trás, Reinaldo pegou de primeiro e a bola foi para fora. PFC 100% futebol. Campeonato Brasileiro, vitória do Botafogo no Engenhão por 3-2. Agora, Marco, tem um outro retrospecto. Muito perto nos critérios. O Atlético Mineiro é o terceiro com 56. O quarto é o Daniel, antecipação do Diego, melhor pro Botafogo. Foi bom, não. A sobra do Léo Silva. Diego sai de trás o Botafogo. Passamos de 17. Aí o Elmo Alves Cunha. Chegada do Inter outra vez com o Bolívar. Ele queria escanteio, mas não levou. Tá reclamando aí o Bolívar. Marcou a direção. Linha azul. Tentou jogar por cima. Juninho, ou melhor, o Diego.